Salve galera, mais um vídeo pra vocês. Vocês lembram das casas que tinha aqui, casa de Belzebu? Teve uma aparição uma vez aí numa janela. Cheguei agora aqui, vou dar uma olhadinha aqui, vamos ver. Já desmancharam praticamente toda a casa, né? E ali tem a outra casa que eu gravo também, ó. Vamos ver se eu consigo fazer um vídeo aí. Fazia tempo que eu não vinha pra cá pra fazer o registro. Tá sem telhado já, toda desmanchada. Olha, tem um cavalo aqui. Eu trouxe só o K2 aqui, eu não vou fazer Spirit Box. Vou só ver se tem algo aqui. Toda desmanchada aqui, hein, já. Eu peço licença aqui do local, certo? Uma caixa d'água aqui, desmancharam ali. Uau, caiu essa caixa d'água, acho. Aqui uma vez teve uma janela aqui. Pareceu uma entidade, cara. Rapaz, como é que essa caixa d'água veio parar aqui? Barbaridade. Deixa eu ver se dá pra entrar aqui. Minha nossa. Peço licença aqui no local. Eu nunca tinha visto esse horário aqui. No meio da tarde. Foi tudo quebrado. Peço licença aqui no local. Ali embaixo tem outra parte, né? Tem que dar no pisar aqui. Os pregos ali. Agora tá bem tranquilo aqui, o K2 não acendeu. Criação de cavalo aqui, eu acho. Ah, caiu essa árvore aqui, cara. Agora que eu vi. Olha isso. Olha esse assoalho aqui, galera. Cara, isso é louco. De cavalo ali. Tá. Feira. Fizeram até um campinho ali para jogar bola, valorizado. De cavalo aqui. Parei o K2 ligado. Ah, os cavalos ficam aqui. Andando mexendo aqui. Vou dar a volta que vou lá naquela outra casa lá. Aquela casa se desmanchou toda porque tinha
tinha dado um vento aqui. A porta tá arrebentada embaixo. Nem janela não tem mais, já desmancharam. Vamos ver. Esse aqui tinha até um batuque ali. Aqui deve ter alguma coisa. Peço licença aqui do local. Ah, tem mosca. Tem mosca, tem bicho morto aqui. Cada vez mais deteriorada. Peço licença aqui do local. Essa porta caiu. Caramba, mano. Rapaz, olha isso, aqui caiu uma prateleira, desmanchou tudo. Você é louco? Naquela outra casa ali também. São três aqui, uma do lado da outra. Peço licença aqui do local. Cara, que calorão. Sou louco. Aqui desmancharam o telhado também, ó. Porra, desmancha o telhado, aquele bagulho ainda tava ali. Aquele roupão. Peço licença aqui. Rapaz. Tinha um sofá lá, o sofá já sumiu. Tinha um espelho, tinha um sofá aqui, janela arrancada e amarraram uma corda aqui, cara. Tinha um espelho ali, ó. Aí, ó. Amarraram uma corda. Estranho, hein? Tem alguma energia espiritual aqui nesse local, aqui, nesse momento? Possa fazer uma interação aqui comigo? Diga algo pra mim aqui, ou se manifeste aqui, faça uma manifestação. Okay.
tem mais esse outro salão ali, ó. Parece uma igreja, cara, puro mato. Parece ou não parece? Rapaz, acendeu umas velas aqui. Olha isso. Matagal, que é isso aqui, cara? Aqui não tá acendendo. Tá bem tranquilo. Não sei se vai dar EVP aqui nessas gravações. Mas eu vou dar uma olhada. Esse mato uma vez pegou fogo, galera. Lá perto do meu carro, lá que eu deixei perto da tenda, lá o cara tá vendendo moranguinho. Aqui eu vou botar o nome desse vídeo de Moradas de Belzebu. Moradas de Belzebu. Essa casa aqui não é? Tem um
cheiro de podre, galera. A volta aqui tem um cheiro de podre. Cheiro de carniça aí. Por que tem esse fedor de carniça aqui? Existe algo aí que pode fazer uma comunicação comigo? Fedor. Não tem vestígio de bicho morto aqui. Ali uma vez tinha um cachorro morto ali. Tem algum espírito aqui nesse local ainda? Alguma espiritualidade que consegue fazer alguma comunicação? É uma árvore ali. Bom, galera, vim dar uma olhada aqui, ver como é que tá o local. Não sei se acendeu o K2, eu acho que não acendeu nada. Não deu pra sentir nada de energia aqui também. Vamos ver se pegou uma voz, alguma coisa aqui. Vou postar pra vocês depois do vídeo. Tava passando aqui na rua, encerrando o vídeo, galera, e eu achei o antigo morador. Aí, diz ele que morou aqui. Morei. Ele vai contar um pouquinho da história. Morei aqui, eu tinha, era bonito, tinha 12 anos. Mas não é assombrado aqui, aquela casa de lá é? Não, aquilo lá nem existia, aquilo lá fizeram depois que o IP tomou conta dessas terras aqui. Ah. Essas terras aqui, ó, que você tá vendo aí, isso aqui o Chaves Barcelo entregou pro Estado em troca de pagamento de imposto. Ah, entendi. Aí, daqui até o outro lado da faixa, que é lá dos colonos batiam lá. Sim. Isso aqui. Isso aqui era da época de Chaves? Aqui... Não. Isso aqui era do Chaves Barcelo, cara. O João Chaves Barcelo foi o segundo homem mais rico do Rio Grande do Sul. Ah, entendi. O João Chaves Barcelo e o Juca Chaves Barcelo também. Manoela Chaves Barcelos, a Celupa era deles. Eles eram fazendeiros, né? Eles eram fazendeiros, da Celupa ao Arroio do Conde era deles. Criação de gado e cavalo, tudo eles café? Tinham, não, eles tinham só agropecuária. Agropecuária. É. A Barba Negra são 10 mil hectares, era deles. Lá tinha uma sede que o João Chaves ia pra lá e ficava lá no verão. Uma casa bem antiga, como antiga, né? Antiga, isso aqui eu morei aqui. Olha a madeirama dessa casa, ó. 8x8.
madeira de 8x16, tábua de araucária. É, mais de 50. De araucária. Isso aí é madeira de araucária. Só eu entendi qual desse aí que ainda não tem cupim. Ah, isso aqui é mais, isso aqui é antigo, cara. Aqui morou um primo irmão, aqui meu pai também estava na fazenda. É? É. Aqui era o quarto partido do meu pai. Aqui era o quarto dele, aqui era na casa da mãe, ali era o, do outro lado era o meu. Depois ali tinha uma despensa, um banheiro e a cozinha. Ah. Aqui, nessa casa, eu vim conhecer a luz elétrica. E nós morava na fazenda, lá pra baixo, lá não tinha luz elétrica. Não tinha luz. A primeira casa que eu morei aqui... Era aqui. Tinha luz elétrica nessa aqui. E aquela outra casa ali? Ali era uma casa que botava os terneiros, só que não tinha luz elétrica. Que era a casa de um touro, o príncipe, esse touro era um touro importado, holandês, e ele ficava aqui, até era patrimônio, não sei porque tem um bar naquela casa ali, era patrimônio. Tinha uma casa aí também. Tinha só uma peça grande, mas era uma casinha assim, ó, as pedras ainda estavam por ali, é onde é que o touro ficava na cocheira. Ah. Aí eles largavam ele para aquele potreiro ali, onde é que está tapado de mato agora, uhum. E toda a vaca que era colocada em cria era com ele, era o reprodutor. Aqui era grande, cara. Ele era um reprodutor de gado holandês. De gado holandês. Ele era importado, ele não era daqui. O nome dele é Príncipe. Olha o de velho aí, então. Tá? Vocês viram então, galera, um pouquinho da história aqui dessas casas, que já fiz algum bocado de vídeo aqui já e o pessoal não sabia certo, né? É, João Chaves Barcelo era o dono dessa fazenda. Era o João Chaves Barcelo, dono da fazenda. É, Manuela Chaves Barcelo também, que era o dono. E hoje ficou prestado aqui. É, ficou, não me lembro quantos hectares, mas ficou bastante no, por causa desses pinheiros aí, do lado da esquerda até o outro lado da faixa, lá onde é que os colombos recebem ter pegou terra lá. Foi dado para o Estado em forma de pagamento de imposto. Uhum. E essa parte de casa aqui, o IP deu para as viúvas, a viúva do IP, que tinha aquele projeto IP, ele deu, como o Estado tinha dívida, deu para elas. E elas não aceitaram e o pessoal invadiu. Primeiro fizeram uma horta comunitária. Aí, sabe, aí foram botando uma casinha, virou nesse loteamento aqui. Loteamento, né? Essa é um pouco da história. Um dia nós se encontramos, eu te conto dessa. Tá na mão. Isso aí, galera.